Psiquititas. O quadro da Carmen tá apavorando. Ela não tava sorrindo da última vez que eu vi. Será que o quadro ganhou vida própria? Quer parar de me olhar? Sofia faz revelações. Fui eu que ajudei o José Ricardo a sumir com seu bebê quando você deu à luz. Não é um menino, como diz. É uma menina. Psiquititas. Hoje, 20h30 da noite, no SBT.